mais 10. Joga com mais 10. Acordar vermelhinho! Acorda!
Vamos,
Gol do Vitória abrindo o placar. Agora Vitória 1, Sergipe de Lourdes 0. 23 minutos da etapa inicial. Após vamos dizer assim, um frangaço ali do goleirão ali, falhou. E a equipe do Vitória abriu o placar. Agora Vitória 1, Sergipinho de Lourdes 0. É a Copa Sertão 2019. Você só vê aqui na TV Matias. Mas que pena, o goleirão ali tentou achar a bola passou e não tenho nem palavras, goleirão. Joel ali da equipe do Sergipinho de Lourdes. Respira, respira o tempo, respira.
meias. Vai encostando, hein? Fábio Júnior. Almir, encosta. Fábio Júnior, pra tabela curta. Abre tudo. Virando, virando. Tá só, gol do Vitória, ampliando mais o placar. Agora 26 minutos da etapa inicial. Vitória 2, Sergipe de Lourdes 0. É a Copa Sertão 2019, você só vê aqui na TV Matias. Agora tá lá no placar, Vitória 2, Sergipe de Lourdes 0. 26 minutos da etapa inicial. Gol! Gol do Sergipe de Lourdes, diminuindo o placar. Agora tá lá. Sergipe 2, Vitórias. Ou Sergipe 1, Vitória 2. Esse é o placar do primeiro tempo. 28 minutos. 28 minutos da etapa inicial. A equipe do Sergipe diminuindo o placar. Após ali o chute meio distante, o goleirão não foi bem na bola, na verdade falhou também no lance, e aí diminuiu a equipe do Sergipe. Agora Vitória 2, Sergipe de Lourdes 1. Deixa lá, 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 deixa lá
hoje é nosso, olha. Vai pra cima, vai pra cima. Dois zagueiros na bola, olha. Eu não tô conversando. Gol do Vitória, agora ampliando mais o placar, finalzinho aqui de primeiro tempo, 38 minutos da etapa inicial, Vitória faz o terceiro, agora Vitória 3, Sergipe de Lourdes apenas um, finalzinho de primeiro tempo, é a Copa Sertão 2019, você só vê aqui na TV Matias. Final do primeiro tempo. Final do primeiro tempo. Vitória 3, Sergipe de Luz apenas 1. É a Copa Sertão 2019. Você só acompanha aqui na TV Matias.